Felizinho, lindo. Ai, que lindo. Linda, minha fofinha. Tão lindos vocês dois. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos os presentes e aos que nos acompanham pelo site do Instituto Ressoar no R7. É com muita alegria que nós, da Abades, estamos hoje aqui na Rede Record para comemorarmos com vocês o Dia Internacional da Síndrome de Down. Desde já, agradecemos e parabenizamos a emissora por essa ação social que dá oportunidade à pessoa com deficiência de mostrar que ela também é capaz e que tem o espaço dela respeitado na sociedade através da inclusão social. Agradecemos a presença de toda a diretoria da Rede Record, dos artistas, muitíssimo obrigada, dos funcionários, das amigas da MC, do Instituto Ressoar e dos demais convidados. Muito obrigada pela presença de todos. De agora em diante, vocês terão a oportunidade de ver o talento e potencial que tem uma criança e jovem com síndrome de Down. Sejam bem-vindos ao Show de Talentos Abades. Vamos assistir agora a apresentação de uma dança muito envolvente. Esse casal interpreta brilhantemente, dançando com muita classe e ritmo, uma peça mundialmente conhecida e aplaudida, o tango. Estamos em clima de festa e comemoração. Para animar este evento, teremos agora aquele que foi o ícone do rock,
Um astro que nas décadas de 50 e 60 revolucionou a música e ficou conhecido pela sua maneira extravagante e ousada de dançar. Atuou também no cinema e na televisão, realizando shows por todo o mundo, consagrando-se como o rei do rock. Senhoras e senhores, well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step on my... São muito fofos. Elvis não morreu, né? Não morreu. E as suas fãs também não. Nos anos 70 e 80, também tivemos aquele que marcou estas décadas, com seu jeito fervoroso de cantar e dançar, interpretando Sandra Rosa Madalena. Quem chega agora é o cover do Sidney Magal. Madalena é a mulher com quem eu vivo a sonhar. Quero ver.
lindos. Muito interessante. Me fez lembrar a minha época. Esse próximo talento que vem por agora foi vocalista da banda britânica Queen e consagrado como um dos melhores cantores dos últimos anos. Seu cover dá um show de interpretação para vocês. Agora,